Grand GT ou Sodcheval ou Sodange. No Grand GT, qual que é a diferença? As duas saem esticadas. As duas saem esticadas. Sim, eu tenho que passar o pé pelo chão como se ele fosse um GT, só que ele é um GT grande. Praticamente um Grand Batman. Uap, uap. Sim? E aí eu salto. Que horas que eu vou tirar o impulso para fazer esse salto? Eu faço glissade e eu fecho por faí esse glissade. E daqui, essa perna tem que vir esticada daqui de trás. Sim? Então, desse plié, ela estica para depois eu saltar. Diferente do saut de cheval ou do sodange. Em que eu passei, fiz glissade, passei faí, a minha perna vem para passe, develope e a outra, Grand Batman. Passou. E passou.